Olá, amigos. No vídeo GIMP 073, filtro mapa de relevo, nós tratamos sobre o relevo nas figuras, né? Neste vídeo, nós vamos tratar do mesmo assunto, mas focando de uma outra maneira. Vamos olhar as coisas assim de outro prisma, né? Então vamos aqui pegar o GIMP. Vamos trazer uma foto. E vamos aqui na ferramenta de texto, vamos colocar aqui no tamanho 150 e vamos escolher aqui o Show Card Gothic. E vamos aqui escrever. E eu vou escrever meu nome aqui. Não gosto de escrever muito meu nome não, porque satura. Mas, como não tem outro, o Wilson Marques. E vou aqui em camada. Vou em texto para seleção e texto para seleção novamente aqui no submenu, clico e seleciono aqui o texto. Vou deletar esta camada, né? Essa camada onde tem o Wilson Marques, né? Eu vou deletar, eu deleto aqui, remover esta camada e fica só a seleção. A seleção, eu vou aqui em editar, copiar, né? Copia a seleção, vou em editar novamente e colo a seleção no mesmo lugar, né? Copio e colo no mesmo lugar. Quando eu colo, aparece a seleção flutuante, né? A seleção aparece em estado flutuante. Aqui é só ir aqui e criar uma nova camada. Clicando aqui, aparece uma camada colada. Bem, se nós escondermos aqui o fundo, nós vamos ver o texto lá embaixo na transparência, né? Mas vamos voltar a ver o fundo novamente. Vamos agora aqui em filtro. Vamos em decoração. Vamos em adicionar chanfro. E quando nós clicamos adicionar chanfro, aparece essa janela aqui, né? Script full, adicionar chanfro. E eu coloco aqui, vou colocar no final aqui em 30, né? Que é o último número 30. Deixo assinalado aqui, trabalhar em uma cópia. E clico aqui em OK. Deixo o filtro trabalhar e quando o filtro termina de trabalhar, aparece aqui o relevo. Aqui, olha, o Wilson Marques. Como é uma camada, vou apagar essa de trás aqui. Como é uma camada, você pode e aqui em ferramenta de mover,
e movimentá-la para onde quiser, né? Veja que no local onde nós criamos, no local onde nós criamos a camada, ela absorveu as cores do local onde ela foi criada, né? Mas você pode, se você necessitar, você pode mover essa camada, né? Só que quando você movimentar a camada, ela não vai adquirir as cores do local para onde você vai levar. Então, se você levar, por exemplo, aqui para cima, né? Você veja que ela não acompanha, as cores não acompanharam, tá vendo? Aqui para baixo, por exemplo, se você colocar aqui no lugar verde aqui, veja que as cores lá de cima, né, vieram para cá. Ficou bastante incômodo se você quiser utilizar o nome aqui nessa parte da fotografia. Fica bastante incômodo. A não ser que você utilize aqui o artifício de diminuir a opacidade, né? Você vai aqui em camadas, modo de camada, né? Diminuir a opacidade, né? Vamos diminuir aqui. Então, estamos aqui em 38. Veja, né? Vamos aumentar um pouquinho. Veja que ficou aqui transparente, né? Você ainda pode fazer o seguinte: você pode ir em cores aqui e em colorizar e aumentar a luminosidade. Quando você aumenta a luminosidade aqui, aumenta ainda mais aqui a transparência, embora que você não perceba muito, mas aumenta, né? Você clica em OK. Tá certo. Agora, quando você começa a mexer, pode acontecer de perder as propriedades de alto relevo, né? Quando você volta, por exemplo, para lá, né? Quer dizer, você voltando daqui lá para o lugar onde ela estava, né? Quer dizer, vamos voltar daqui lá para onde estava, né? Então você veja que ela perde as propriedades de alto relevo, né? Ela perdeu as propriedades de alto relevo, né? Pelas modificações que foram feitas aqui, ela perdeu as propriedades de alto relevo, né? E é assim que você trabalha com esse tipo de alto relevo aqui, né? Para você permanecer com alto relevo, né, você tem que permanecer do jeito que é, do jeito que estava antes, né? Vamos ver se a gente coloca antes como estava. Pronto, estava assim, né? Foi assim que nós criamos, né? Aqui é a maneira que nós criamos. Bem, era isso aí que eu queria mostrar a vocês, né? Pode ser que tenha alguma utilidade para vocês aí. E bom proveito e até uma próxima oportunidade.